Nas próximas eleições, você vota em dois senadores. São dois votos distintos. Peço que vote por mim. O meu voto eu já descubro. No dia 3 de outubro, voto em Cássio e Efraim. Cássio 456. Efraim 256. Vamos à vitória. O senador da Paraíba é Efraim. É bom pro povo, é bom pra tu, é bom pra mim. O senador da Paraíba é Efraim.